You're calling, I'm falling. Don't know what it is you do to me. Yeah, where you go, I follow. Let's go out and dance the night away. Going like 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Dance the night away. I am ready for that heartbreak. That's usually how it goes. I have done a billion mistakes before. Maybe I am going crazy. Say you feel the same. Now that we're dancing, I'm taking my chances. I'm going like 1, 2, 3, 4. Looking at you when you're on the floor. 5, 6, 7, 8. Ready for that heartbreak. I'm going like 1, 2, 3, 4. Looking at you when you're on the floor. 5, 6, 7, 8. Ready for that heartbreak. I missed ya. Give me that kiss now. I just wanna hold you close to me. I really like you. Do you like me? Don't you wanna see what this could be? I am ready for that heartbreak. That's usually how it goes. I have done a billion mistakes before. Maybe I am going crazy. Say you feel the same. Now that we're dancing, I'm taking my chances. I'm going like 1, 2, 3, 4. Ready for that heartbreak? I'm going like 1, 2, 3, 4. Looking at you while you're on the floor. 5, 6, 7, 8. Ready for that heartbreak? Yeah, yeah. Heartbreak, heartbreak, Where you go, I follow. Let's go out and dance the night away. I am ready for that heartbreak. That's usually how it goes. I have done a billion mistakes before. Maybe I am going crazy. Say you feel the same. Now that we're dancing, I'm taking my chances. I'm going like 1, 2, 3, 4. Looking at you when you're on the floor. 5, 6, 7, 8. Ready for that heartbreak? I'm going like 1, 2, 3, 4. Looking at you when you're on the floor. 5, 6, 7, 8. Ready for that heartbreak? Oficialmente, bom dia, pessoal! Vocês viram aí a animação que eu acordei pra poder faxinar aqui a minha sala? Então, gente, minha sala agora tá até respirando melhor, olha, não tem uma poeirinha aqui, porque eu já fechei até a janela já pra poder não entrar o pó. Lá fora tá um sol tão quente, tá tão lindo o dia, que precisei fechar, né, porque senão a poeira entra toda. Ó, e só tá faltando aqui, sabe o quê? Um perfume. Eu ia trocar as duas almofadas, só, gente, que essa daqui tava mais fácil, sabe? Ela tava do lado de fora pra poder pegar, então resolvi colocar essa mesmo. Teve até uma amiga que me fez uma pergunta se aquele baú da cama é muito difícil, é muito pesado pra poder levantar. E sim, gente, todas as vezes que eu vou pra poder levantar ali a minha cama, né, porque no último vlog eu mostrei pra vocês o baú, eu fico pensando, meu Deus, ainda bem que daqui um tempo, né, a cama tem que ser trocada, o colchão também, porque tem vida útil. E eu não penso em comprar a mesma, porque é muito pesado, tá? Eu evito até ficar levantando, abaixando toda hora, porque é pesado mesmo. Então, como a almofada tava ali dentro, eu resolvi ficar com a que já tava aqui fora mesmo. E aqui hoje na minha limpeza eu só usei esse produtinho aqui no meu piso laminado. E vocês viram o brinco que tá aqui no meu espelho? Então, gente, eu usei esse produto aqui, que eu não sei se vocês vão achar ele com facilidade, que é esse Impacto 3D. É um produto que quando eu fui para Belo Horizonte, eu comprei de um rapaz no posto de gasolina. Pensa num produto excelente para poder limpar o espelho. Ele não é aquele produto que você tem que passar, depois vir com um paninho, não. Você pega, passa ele, de início parece que vai ficar embaçado, mas na hora que seca, olha, não fica uma manchinha no espelho. E eu só tô com esse vidrinho aqui agora, eu lembro que no dia eu comprei dois, e um já acabou, agora eu tô com esse daqui. Agora é economizar, porque o bichinho é bom, viu?
Bom, sala limpinha, agora eu vou lá pra cozinha que eu vou caprichar no almoço de hoje. Já dei uma adiantada aqui, olha, eu fiz aquele arroz 8 grãos e aqui já tem lentilha, então eu nem preciso fazer feijão. Geralmente quando eu faço esse arroz aqui, gente, eu não faço feijão, tá? Mas isso não é regra não. É porque eu vou fazer um peixe meio ensopado, aí eu acho que não combina, sabe, com feijão. Aqui eu já cozinhei já uma mandioquinha ou batata baroa. Nossa, como é que essa tampa tá quente? Nossa, hoje ela esquentou bem. Olha, e eu cozinhei ela na água, ainda tem um pouquinho de caldo aqui. É nesse caldo que eu vou fazer o meu purê, né? Então teremos aí purê de mandioquinha e aqui vamos ter tilápia no molho de curry com coco. Olha, aqui eu temperei esse peixe apenas com aquele limão pepper e adicionei aqui um pouquinho de azeite. Agora eu vou levar aqui no fogo bem alto, que eu vou dourar ele. Só que eu não fiz isso, gente, do outro lado, né? Deixa eu só fazer aqui rapidinho, porque senão vai ficar sem tempero. Esse meu limão pepper aqui, ele já tem sal, tá? Por isso que eu não adicionei sal. E eu não tenho certeza, gente, mas eu consigo sentir meio que uma pimentinha aqui. Aí eu não sei falar pra vocês se tem pimenta. Eu só sei que a única coisa que eu tenho certeza que não tem aqui é aquele glutamato monossódico. Porque quando eu vou comprar, eu falo que eu não quero. Então tem limão pepper que tem glutamato e tem limão pepper que não tem, tá? Então é sempre legal, gente, vocês procurarem aquele que não tem. O glutamato monossódico, ele é um realçador de sabor que ele não faz muito bem para nossa saúde, inclusive para as funções cognitivas, tá? Então se você puder não consumir isso, e geralmente a gente já consome muita quantidade, né? Por exemplo, se você compra um frango que ele já vem temperado, ali tem glutamato. Tem uma marca específica, né, que a maioria dos temperos dela tem o glutamato monossódico, então é só você dar uma olhadinha ali nos ingredientes. Você já consome glutamato monossódico só de você comprar frango temperado, tem até sal, gente, com glutamato monossódico, tá? E ele vem assim, teor reduzido de sódio, porque o glutamato monossódico, ele não tem sódio. Aí o que que acontece? Ele substitui um pouquinho de glutamato, mas faz tanto mal quanto. Vou começar a fazer aqui o meu purê. Gi, mas você não consome glutamato monossódico nunca na sua vida? Consumo sim, porque quando eu vou na casa da minha mãe, a minha mãe usa bastante, assim, carne que já vem temperada, sabe? Então, assim, não é que eu não consuma, eu evito, tá? Se é eu que tô preparando, eu não coloco. Mas se eu tô na casa de alguém, eu tô num restaurante, com certeza deve ter muito restaurante aí também que usa. Então, assim, eu como, tá? Mas não é porque eu adiciono, é porque eu como fora, eu como na casa de alguém. Já amassei aqui a nossa batatinha salsa, ou batata baroa, ou mandioquinha. Cada um conhece ela de uma forma diferente, né? E agora, gente, eu vou acrescentar aqui um pouquinho de curry. Eu precisava de mais caldo aqui, já ficou um pouco seco. Não queria que tivesse ficado seco assim, não. Olha, já que ficou seco, ao invés de manteiga, eu vou adicionar aqui creme de leite. O que que seria o creme de leite? O que que seria manteiga, né, no caso? Creme de leite batido, creme de leite natural. Então é assim, a mesma coisa se eu estivesse acrescentando aqui manteiga. Só que tá numa textura mais molinha. E o meu fogo tá desligado ainda, tá? Vou tentar fazer esse purê aqui no fogo desligado, porque se eu acender aqui essa panela, vai ressecar ainda mais o meu purê. Tinha que ter dado mais caldo e não deu. Vou adicionar aqui mais um pouquinho desse tempero, né, desse curry. Esse purê de mandioquinha e o de batata doce são os meus preferidos. Eu adoro. Se deixar, eu quero comer todos os dias. E tá pronto, gente, o nosso purê. É só mesmo amassar aqui a batata baroa, né? Peixe tá fritinho, olha, ficou douradinho, tá vendo? Agora eu vou precisar tirar ele daqui, porque eu vou precisar fazer um molho. Então vou tirar todos eles daqui. Vou adicionar aqui nessa borra leite de coco. E vou adicionar aqui, gente, curry. E agora é só misturar tudo. Pensa, a pessoa conseguiu sujar todas as colheres da casa. E agora eu vou trazer o nosso peixe pra cá. Pra manter quentinho. Hoje o nosso suco é laranjada. Por que laranjada? Porque eu espremi aqui a laranja. E agora eu vou adicionar aqui, ó, água.
E pessoal, outro dia me perguntaram se eu adoço. Não adoço, não coo, nada disso. Eu só exprimi mesmo a fruta aqui, diluí com água. E depois, ó, olha aqui o que, que eu tenho hábito de fazer. Pego um pouquinho também dessa fibra aqui, sem o bagaço, ó, e adiciono aqui dentro, tá vendo? Ó, isso aqui tudo faz com que a frutose, né, que é o açúcar da fruta, seja diluído. Tá vendo? Então você pode aproveitar até isso aqui, ó. Isso aqui é fibra, gente. Nada de jogar fora. Aqui em casa eu não adoço nem o tipo de suco, nem o de limão. Eu tomo até o de limão sem açúcar. Vitor e Duda, que... Duda, você adoça maracujá? Não. Duda não adoça maracujá. Duda adoça só limão, né, minha filha? Uhum. Só limonada, mas Vitor adoça maracujá e limão. O resto, gente, tudo sem açúcar. Mas o meu prato hoje tá tão colorido, mas tão colorido, que eu tô aqui namorando o meu prato, vocês acreditam? Olha aqui o nosso peixe, o molhinho desceu todo, gente. Aí aqui na minha salada hoje eu tenho aqui coentro, alface roxa, acelga, alface, pimentinha, tomate, tá vendo? Ficou uma saladinha bem colorida. Aí aqui ficou o nosso purezinho de batata baroa e aqui o nosso arroz 8 grãos. Olha só como é que ficou lindo esse prato. Não comentei com vocês, não, mas tem espinafre aqui também, ó. Acelga, porque agora que eu comi aqui que eu senti o gosto do espinafre. Arrumei aqui a minha cozinha do almoço e vou começar a limpar agora essa parte aqui do armário. Que lembra que eu comentei com vocês que eu sempre limpo um cômodo e um pedacinho da cozinha. Agora eu tô fazendo desse jeito. E eu vou começar limpando esse pedaço aqui, que é um pedaço assim que não suja de gordura. Porque como fica longe do fogão e fica fechado, não suja gordura. Mas pega pó, fica desorganizado, igual tá vendo aqui, ó. Isso aqui era pra tá lá em cima, mas tá aqui embaixo. Não é só eu que mexo aqui, né? Então na hora da correria os meninos também usam e acaba guardando aqui de qualquer jeito. Gente, não dá pra acreditar que tem traça até aqui dentro, olha, do armário. Aí como que eu faço aqui? Tiro primeiro o pó, mas tem algumas partes aqui que tá bem precisando passar o produto, sabe? Aí eu tô passando esse produtinho aqui, ó. Se tiver mancha, ele não tira não, tá? Já viu quando a gente... Eu, pelo menos aqui em casa, como eu uso muito esmalte nas mãos... É, com muita facilidade, a hora que eu vou abrir, fica, sabe, um risco de esmalte. Então, nessas horas assim, minha filha, só o cife. Aí eu pego um pinguinho e passo ali. Porque esse produto aqui não sai, não. Ele é mais assim, pra poder tirar uma manchinha ou outra marcação de panela suja que talvez tenha ficado aqui. Tell me what you have to go and drive me so crazy. Now I'm feeling lost without you and I just can't be. Without you, baby, want you all night long, want you all night long. Tell me, why'd you have to go and drive me so crazy? Terminei de limpar aqui o armário e eu deixei as portas abertas pra vocês verem o tanto de coisa que tem dentro desses armários, sabe? Fora dentro dessas duas gavetas aqui que tá fechada. Gente, é muita coisa, então tirei tudo. Passei um pano com aquele produto, porque eu vi que tava muito marcado. Então, consegui tirar, mas onde tava com esmalte não sai com aquele produto não, tá? E ficou limpinho. Limpei lá em cima também. O único lugar que eu não limpei foi do lado de fora, né? Porque isso aí eu deixo pro dia que eu for faxinar a cozinha. E agora eu fechei porque teve uma amiga que falou assim, Gi, por que que você não tira as portas? Gente, minha cozinha ser uma poluição visual. E eu gosto tudo fechadinho assim, sabe? Pra poder proteger. Pessoal, agora que o homem tá almoçando, vocês acreditam? Já nem me assusto mais, né, amor? Já nem... Como é que é? A palavra não é essa, não. Isso aí não é novidade nenhuma, né? Que ele já tá acostumado já por conta do trabalho dele. Às você vezes não... tá. É, às vezes eu fico triste, porque eu fico pensando assim... Nossa, o Vitor só tá com café da manhã. E hoje, por exemplo, só tá com café da manhã e um açaí. Um açaí, pra você ver. Agora já são quase 8 horas da noite. Agora que o homem vai almoçar. Então é claro que eu fico preocupada, né? Porque eu sei a importância que é uma refeição, um arroz com feijão no organismo. Ainda mais no trabalho dele, que muitas vezes ele tem que estar com o físico, tem que estar com a cabeça boa. Né, amor? Eu acho que seu organismo já até acostumou, amor, ficar o dia inteiro sem comer. Que é? O pessoal do seu trabalho falou o quê? Ramadã. É o quê? Sou Ramadã. Que o Vitor é o Ramadã. Quem é Ramadã? Não sei se na nossa linguagem, Ramadã é cara que não come. Ah, cara que não come. Uhum. Meu Deus. Aí não eu sei. Não sei como é que é lá. Não sei como é que é nessa linguagem.
E essa comidinha que ele tá almoçando é a comidinha que eu arrumei na marmita todinha pra ele poder levar. Então, por muitas vezes, passou um certo horário e já nem me fala, ó, não dá pra almoçar. Eu guardo tudo na geladeira e esquento, né? E ele janta. Ih, já tem um bichinho rodando aqui. E, pessoal, vou pedir você pra poder avaliar o vídeo, porque, olha, hoje deu pra cansar, tá? Tô mega cansada, só vai dar tempo agora de tomar um banho e deitar naquela cama ali. Eu acho que hoje eu nem vejo eu dormir. Tá cansada também? Tá, meu amor? Não tem como você ver você dormir, não. Ah, vou lá que você tem. Tá vendo? Tá com fome, mas tá ativo. É, e é isso, pessoal. Não esquece de avaliar o vídeo, que é muito importante. Beijo, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.